Porque às vezes a gente fala no macro, né? E aí é aquela coisa, qualquer um, todo mundo tem um ditado que assim, acaba que ninguém faz, né? Mas o indivíduo pode fazer sim a sua parte, né? Eu digo aquela história de que é fácil cuidar do meio ambiente no ambiente dos outros. Ele está levantando ali as garrafas, ó. Ele está levantando ali, é isso? É um processo? Hã? Ah, então, alguém deixou a garrafa, né? Ali, ele já está dizendo que é o papel do indivíduo. Uma vez eu estava numa palestra, numa universidade assim, um auditório cheio, num dos estados da federação, e eu, o reitor, e uma solenidade bonita, né? E todo mundo falando de desenvolvimento sustentável. Quando até um jovem pula aqui na minha facunda e toma o microfone. Senadores de Pacto de Desenvolvimento Sustentável, as torneiras estão tudo pingando lá no primeiro. Teve uma denúncia, foi aquele constrangimento assim geral, né? É o papel do indivíduo, né? Às vezes a gente pensa no macro, mas não pensa no pequenininho.